Light Station, Terminal Vila Sônia. Não sei se eu pago assim, não. Será que não me guardando o trem?
próxima estação, next station, Butantan. Passageiro, o uso de máscara no transporte público é obrigatório. Juntos, vamos vencer o coronavírus. Station. Pinheiros. Transferência para linha Nova Esmeralda. Access to line 9 Emerald. Juntos, vamos vencer o coronavírus.
Eu ia fui mais adiante.
Next station, Higienópolis, Mackenzie. Next station, República. Transferência para linha 3 vermelha do metrô. Access to subway line 3, red. Passageiro, o uso de máscara no transporte público é obrigatório. Juntos, vamos vencer o coronavírus. Station, Terminal 2. Transferência para linha 7, Rubi e 11 Coral da CPTM e com a linha 1, Azul do metrô. Access to Subway Line 1, Blue, and CPTM Lines 7, Rubi, and 11, Coral. Minha guerra vai chegar no carro.